Ó, galera, como retirar o motor de partida do local para poder fazer a substituição de escova, fazer a verificação no motor de partida. Retiramos o parafuso aqui, ó, onde segura o cabo de aterramento. Retiramos o outro parafuso do outro lado, tiramos o cabo positivo, certo, do motor de partida. E o que que acontece? Ó, vou afastar ele aqui, ó. Ó. Certo? E não conseguimos retirar ele do local. Ó, ele engancha aqui, ó. Certo? Ele segura aqui perto do automático da corrente comum. Pode-se tirar o automático, certo? Só que dá mais trabalho tirar o automático, porque tem que colocar a moto no tempo, certo? E vai... dá mais trabalho de fazendo a remoção do automático, certo? Então vamos lá para o outro lado. Para facilitar a remoção do motor de partida, é só tirar aqui, ó, a tampa, essa tampinha aqui onde tem esses quatro parafusos, certo? Eu vou retirar aqui e vocês vão ver a facilidade para poder remover o motor de partida. Vamos lá. Bom, galera, já tirei aqui a tampa, já tirei a engrenagem intermediária. E o porquê ela não sai, ele não consegue fazer esse movimento no outro lado para cá. Por causa que ao tentar fazer isso, essa ponta do induzido pega na engrenagem intermediária. Por isso não tem um movimento, certo? Agora vamos lá para o outro lado e fazer aquela mesma movimento, como ela vai sair bem mais fácil. Vamos lá. Pronto, agora vamos retirar ele agora. Observe, olha aí como saiu fácil, ok? Então só retirar a engrenagem intermediária de partida que vai sair fácil, fácil, ok? Pronto. Show.